times like these, in times like those, what will be, and so it goes, and it always goes on and on and on and on and on, on and on and on and on and on it goes. Been laughing, crying, birth and dying, boys and girls with hearts that take and give and break, and heal and grow and recreate and raise and nurture, but then hurt from time to time like these, in times like those, what will be, and so it goes. Always be stopping, going fast and slow, in action, reaction, and sticks and stones and broken bones, those for peace and those for war, and God bless these ones, not those ones, but these ones, many times like these, in times like those, what will be, and so it goes, and it always goes on and on and on. Somehow I know, never be the same. They say Taylor was a good girl, never want to be late, complain, express ideas in her brain. Working on the night shift, passing out the tickets, you're gonna have to pay her if you wanna park here. Aqui hoje pra fazer uma homenagem singela pro Clóvis, pra Soraya e pra Carla. Que em 2006 começaram comigo para a gente montar o curso de Engenharia de Pesca em Cruz das Almas. Estou um pouquinho rouco, mas não podia deixar de dar essa atenção a vocês. Queria agradecer, gostaria também de dizer que vocês foram muito importantes na minha vida e dizer para vocês que nesses 10 anos que vocês estão trabalhando, com certeza vocês aprenderam mais do que ensinaram. E por conta disso eu trouxe alguém aqui também, especialmente para fazer uma homenagem a vocês, que é o Pedro. Oi, oi. Que foi bom, nosso pessoal? Aluno lá em Cruz das Almas e agora professor da UFPR. Nosso sentimento de missão cumprida. Tá bom, Pedro. Emocionante falar para vocês, pessoas que tanto ajudaram na nossa trajetória, na minha e de vários outros alunos, colegas ali. E hoje eu posso passar um pouco do que vocês passaram para mim enquanto aluno. Enquanto professores, eu posso passar hoje para os meus alunos. Eu tenho os meus alunos hoje graças a vocês. Essa caminhada ali começou em 2006, que de certa forma coincide com a caminhada de vocês, vocês começando a lecionar na universidade. E eu só tenho a agradecer muito a vocês. Eu lembro da disciplina de ictiologia lá com a professora Soraya, da botânica aquática com a professora Carla, e a qualidade de água com o professor Clóvis, que dessa daí tem muitas histórias. Então, muito legal. Parabéns por esses 10 anos de docência, vocês merecem mais 10, mais 20, e tudo de bom, agradeço muito por tudo. Vou cortar aqui, senão vai começar a chorar. Abraço pra vocês. Tchau, tchau.